não deu certo, nós iremos logo menos. Se deu certo neste dia, nós iremos ir demais. Nós veremos logo menos. Nós veremos, nós veremos. Se o trote vai dar certo, nós veremos, nós veremos. Se deu certo neste dia, nós iremos ir demais. Se o trote não deu certo, nós veremos logo menos. Se deu certo neste dia, nós iremos ir demais. Se nós iremos ir demais. Se nós iremos ir demais. Se nós iremos ir demais. Ah, ah, ah. Eu vou viver. E por você, poder. Nós somos
se eu te faz a sua cara rir. Ha, ha, ha.
Saia depressa da minha casa, que eu não vou.
cruel. Outros lamentos não sairão dos lábios meus se eu te irrito tanto assim. Eu te concedo o eterno adeus. Vou afogar-me em tanto pranto, sem ser amado eu vou morrer. Oh, vou afogar-me em tanto pranto, sem ser amado eu vou morrer. Te vejo, te vejo.
minha terra natal. Te vejo, te vejo, minha terra natal. Oh, minha terra, minha terra natal. Retorno à tua glória, ao teu esplendor, sim, cidade querida, te beijo. Cidade de gente de bem, pontual, honesta e cristã, és lar da família tradicional, cidade linda sem igual. Glória a ti, São Paulo, locomotiva do Brasil, ó seu cidadão. Soldados, mas lembrem-se, disciplina acima de tudo. O primeiro que roubar uma galinha sequer, eu mando fuzilar mesmo. Sim, senhor! É, com licença, meu jovem, por acaso a taverna do seu Ademir fica muito longe daqui? Eu espero que não estejam com tanta pressa, porque está algumas horas de distância. Mas se precisarem ficar em minha casa, podem ficar. Daniel Birman. É um prazer conhecer. O prazer é todo meu, pode ter certeza. Eu preciso de um favor. Diga, se eu puder ajudar. Diga, se eu puder ajudar. Me dê um de seus fuzis, porque a partir de agora estou sob seu comando. E de onde você tirou essa ideia? Esse homem que você vê está muito infeliz nesse momento. E que desgraça te aconteceu? Estou loucamente apaixonado por uma mulher, mas a ingrata insiste em não me querer. E quem seria essa ingrata? É uma moça que vive por aqui, se chama Bethlehem. Bethlehem? Ela tem um irmão, assim como você, que é militar. Max estava nela. E aquela seria a cabana dela? É aquela mesmo. Hoje mesmo recebi uma carta dela dizendo que queria casar-se comigo. Mas agora ela nega ter escrito e, como se não bastasse, não me quer ver mais em sua frente. Ela não quer casar com não. Você? Não. Bom pra você! Agora vamos. Tá bom. Mas pra onde? Arrumar suas roupas, tirar uns documentos. Você irá para a guerra conosco. Mas não é perigoso? O quê? Estou ansioso quando partimos. Ao amanhecer. Combinado. Bethlehem. Eu estou tão perto de te encontrar. Quando eu te encontrar, eu vou apertar suas bochechinhas. Soldados!
esta casa que peguem a comida. É sério, milhar a casa do sargento. O estrago que fizerem, deixem que eu cuido. Ah, é? Eu juro. Mas vão! Avante! Jurem desta casa, tequila ou cachaça, faremos um companho, com vinho e com frango. Procurem o sorvete, o sorvete, preparem o banquete. Soldados ao ataque, queremos um conhaque, faremos um banquete, tem vinho e com frango. Soldados ao ataque, queremos um conhaque, faremos um banquete, com vinho e com frango. Soldados ao ataque, queremos um conhaque. Eu quero chique. Muitos, muitos guerreiros agora, e vão fazer a batalha.
me escute, por favor. Eu não tô com raiva. Mas que bom que você tá aqui pra me livrar desses animais. Bom, na verdade, estou aqui pra me despedir. Eu vou dar adeus aos meus familiares e amanhã mesmo eu partirei para a guerra. O quê? Você não ficou sabendo? Eu me tornei um soldado. É isso? Até mesmo já possuo uma arma. Oh. Você sabe por onde foi o sargento? Ah, ele saiu agora há pouco. Nossa, eles fizeram uma bagunça e tanto aqui, hein? Pois é. Mas que bom que você tá aqui pra me ajudar. Bom, antes de partir, eu preciso te dar alguns documentos. Esta é a minha certidão de nascimento. Maldito dia em que nasci. Esta é a certidão de casamento que você não quis assinar. E esse é o meu testamento. Não abra antes que eu morra. Mas não se preocupe, não vai demorar muito. Mas que isso, Daniel? O que você está falando? Bentley, eu nunca segurei uma arma. Em breve não nos veremos mais. Adeus, querida. Ai, eu preciso fazer com que ele fique. Daniel. Oh, Daniel. Presente-se. Fique à vontade. Olha só aqui. Quem ama não desiste. Não trai. Não mente. Quem ama é paciente, confia, entende. Amor é uma virtude que poucos têm. Ai, mas que bonito! É Renato Russo. Ah, pera lá! Primeiro você me nega e agora me pede pra ficar? Você poderia ficar até amanhã e se despedir. Não estou decidido, vou agora mesmo. Mas, por favor... Tá bom. Então, fique ali no banquinho e, se eu precisar, eu te chamo. Sabendo que o Daniel está aqui em minha defesa, mais tranquilo eu fico... Instante inesperado.
Seu marido aqui, certeza que não ia se incomodar. Não é o meu marido? Não é o seu marido? Então por que vocês estão dormindo tão juntinhos assim? Daniel, acorda! Ai, o que que tá acontecendo? Será que você pode nos deixar um pouquinho a sós? Não. E por que não? Por acaso ela é sua mulher? Não. Sua irmã? Não. Sua prima? Não. Sua tia? Não. Sua avó? Não. Ah, então por que você se preocupa tanto assim com ela? Junte-se aos outros homens e dê-o fora daqui. Não vou sair. Partir, partir. É inútil pedir. Não vou, não vou sair. Pretendo ficar aqui. Lindo, lindo. Entendi, entendi. Belo, belo. Eu entendo. Ele é amante. Vão se arrepender.
partir é tormento, se partir é tormento, eu resolvo me cruzar. Se partir é tormento, eu resolvo me cruzar. Nem sozinho, nem por mil, te deixarei ficar aqui. Nem sozinho, nem por mil, te deixarei ficar aqui. A partir desse momento, me protesto, meu soldado. Se partir é tormento, eu resolvo no cruzado, eu resolvo no cruzado. Nem sozinho, nem por mil, te deixarei ficar aqui. Mas nem sozinho, nem por mil, te deixarei ficar aqui. Ou te mato de imediato. Esta jovem me entregue, bobo, bobo.
lentamente eu te mato. Me escute lentamente eu te mato. De imediato. Eu não quero a morte, mas sem ela eu não vou viver. Ah, me mate, me rasgue o peito. Dela não desistirei. Seguiremos o costume. E o chão decidirá, e o chão, e o chão, e o chão decidirá. Qual de nós? Do que me fala? A mão, a mão, aqui está. E? Já treme? Não, senhor. Não me teme? Não, senhor. Não, senhor! Não teme! Não, senhor! Não! Vamos ver! Glória, com tanto fervor, sim, acerta a vitória.
missão foi cumprida. E agora que você está bem, vou partir. Mas tenho certeza de que precisa ir. Ah, mas que cena patética. Muito bonito, muito bom. Soldado, eu espero encontrá-lo amanhã no horário certo, combinado. Certamente. Eu imploro para que ele não vá. E o que você quer dizer com isso? É, por causa da sua família, dos seus parentes, ele não pode morrer. Família? Parentes? Sim, não sabia. Daniel é casado. Casado? Eu sou casado? Sim. E pai de família também. E pai de família também? Uhum. Sim, sim, eu sou casado. Às vezes eu me esqueço. E quem é essa sua esposa? A... Vamos, eu quero conhecê-la. Sou eu. Você? Mas você havia dito que ele não era seu marido. É que a gente tinha brigado. Ah, então vocês são um casal. Então já que temos aqui um casal, eu proponho um beijo do casal. Ah, já seria um pouco demais, não? Ah, eu tô começando a acreditar que vocês estão mentindo pra mim. Eu quero uma prova deste casamento. Claro, eu tenho a prova, vou buscar. Que tempo feio. Aqui temos a certidão de casamento. Ela deverá estar assinada por todas as partes, pelos noivos e pela família. Neste caso, pelo irmão da Bethlehem. Vejamos, aqui está a assinatura do Daniel. E aqui está a assinatura da Bethlehem. Quê? E a assinatura do seu irmão Max. Está aqui. Quê? Betty, eu sou o seu irmão. E você... é minha irmã! Max? É você? Vem cá dar um abraço ao seu irmão! Venham todos para essa bela, belíssima festa! A Bethlehem hoje vai ser minha esposa!